Rogério, se liga aí, rapaz, nesse vídeo aí, esse vídeo aqui é bem legal, hein? Vou filmar bem de frente a velocidade. Wow.
aqui, meus irmãos, na super barca, hein? Super barca do Piratas do Caribe. Continuando aqui, filmando aqui pra vocês, meus amigos. Já tem aí, tamo junto. Meus irmãos, essa semana aí, meus irmãos, vou soltar vários vídeos, hein, de outra semana aí, daqui do Parque da Lagoa, hein, festa do Dia das Crianças, hein. Essa semana eu tô postando vários vídeos aí, né, vai acompanhando aí até o final aí, tamo junto. Pessoal, quem tá chegando agora aí, novato aí, né, tá vendo esse vídeo aí, né, se quiser dar essa moral aí, um amigo aqui, inscrevendo no canal, deixando o like, né. Agradeço muito, tamo junto. Terminou. Lembra aí, pessoal, o lembro da festa, hein? Você paga uma dinheiro aí, ele vai andar aqui perto pela lagoa, né?